estamos no aniversário de Rosendo, 80 anos. Daqui a pouco vamos cantar os parabéns, né? Ele está aqui como se fosse um menino de 20 e poucos, 23 anos. Lúcido, faz caminhadas com a turma da madruga, né? De vez em quando toma um vinhozinho, que é bom. Gosta de cachaça também. Eu não tomo cachaça. Entendeu? Eu tomo vinho do bom. Estamos aqui celebrando essa festa. As sobrinhas, os parentes, os amigos, todos ali, alegres, abraçando o Rosendo nessa noite de festa. Valeu, Rosendo Neto, beleza. Continua o aniversário de Rosendo, os amigos chegando aqui, os parentes, os amigos, vinho do bom, muita comidinha. E ele feliz com essa vitória dos 80 anos. Nem todo mundo chega aos 80 anos, né? Como ele chegou, lúcido, alegre, saudável. É uma bênção. Todos nós queremos chegar aos 80, não é isso? E vamos em frente, celebrando aí esse encontro maravilhoso das pessoas com o aniversariante. É isso. Viva Rosendo! Deixa eu filmar aqui o passador. Por favor. Deixa eu filmar aqui. Muito bem. Mas não foi bom pra mim. Todo amor um dia chega ao fim. É sempre assim. Meu desejo é comprar. Segue a festa dos 80 anos do Mano Rosendo aqui, né? Os amigos chegando, inclusive alguns colegas da academia, Joaci Góes, Eduardo Moraes. E essa alegria do reencontro, né? Familiares e amigos. 80 anos, de vez em quando ele disse que tem 78. Mas nós já sabemos que é 80 mesmo, não tem como negar não. Viva Rosendo, vinho do bom, abraços, amigos e esperanças. Valeu, depois eu volto. Parabéns! É big, é big, é big! É hora! É hora, é hora, é hora! Chefão! Olha, bota fora, você vai ligar.
Cadê a foto? Muitos anos de vida, parabéns pra você. Cadê o genro número 1? Bora, presidente! Parabéns pra você nessa data querida, das felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, das felicidades, muitos anos de vida. Chegou a hora de apagar a velhinha, vamos cantar aquela musiquinha. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário. É hora. 1-0 É batata. Número 2. Seu bolo. Discurso.